É isso aí, galerinha. Quem me segue aí, tamo junto aí. Quem me curte aí, quem Tu tamo acabou de apanhar, tu vai me nessa bater? estrada aí. Hoje estamos aqui fazendo uma fogueirinha básica aqui no meu cunhado, na Babs, minha cunhada aqui. Estamos aqui de boa aqui, certo? Uma fogueirinha só para nos aquecer essa noite estrelado. Uau, tá muito bonito aí. Beleza? Aí estamos aqui com vocês aqui, ó. Renatinha. Segue o lê.com, o esquinão do alemão, dá um like. E pra você que A assiste Babs. o vídeo dele, sempre adiciona o sininho pra chegar pra você. É isso aí. nóis. E você, Margarete, que hoje pela primeira vez foi inscrita no nosso canal aí, hein? O que você diz? Pra fortalecer o irmão. É, fala aí, Bá. Fala aí. Fala aí, Margarete. Muito bom, muito bom. Ah, Estamos sim. aqui comemorando esse feriado que vai acontecer amanhã. Muito legal. Aguardando novos conteúdos em alemão. Conteúdo do Ah, profissional da área. é isso aí. Profissional. Logo, vai ter mais conteúdo pra vocês aí, mas não esquece de se inscrever, dar um curte, um joinha pra nós aí, pra ficar tudo sob controle aí. E a gente mandar mais conteúdo pra vocês aí, beleza? Tamo junto aí, lê.com no esquinão aí. Não esquece de curtir, dar um joia. Feriado. E ó, moleque, fogueirinha. E já vem o bom aí. Nós vamos fazer um churrasco aí, com costelão no chão aí. Estamos só aquecendo a brasa aí, pose. Tamo junto, galera, é nóis. Fui.